Na casa do Sérgio, o conforto tem um preço. Para manter geladeira, micro-ondas, ar-condicionado e outros equipamentos funcionando, a conta de energia pesa no bolso. Eu pagava R$400 de energia aqui na minha casa. Hoje, já estou pagando R$1.000. Então, assim, é um aumento considerável, então. O dentista mora em Paragominas, Nordeste paraense, onde o sol brilha o ano inteiro. Reunido com um grupo de empresários da região, eles resolveram investir em energia solar. Surgiu então a primeira usina fotovoltaica em cooperativa do país. A usina solar de Paragominas é inspirada em um modelo da Alemanha, onde essa forma de produzir energia já está bastante consolidada. O investimento é alto, R$600 mil para instalar quase 300 placas solares. Elas devem produzir energia pelos próximos 30 anos. E o desconto na conta de luz dos cooperados pode chegar a até 80%. Funciona assim. A luz solar captada pelas placas é transformada em corrente elétrica nesta casa de força e inserida na rede de distribuição da concessionária de energia do Pará. Com isso, os cooperados ganham o desconto em forma de crédito na conta de luz. No futuro, as gerações, talvez o meu neto, vão olhar para trás e perceber, nossa, eles faziam grandes usinas hidrelétricas com grandes linhões, com perda de energia. O Paragominas vai servir de modelo para o Brasil, para que nós possamos, quem sabe ano que vem, já termos aqui um mar de placas instalados e mais de 200, 300, 400 cooperados. O projeto ainda está em fase de testes, mas a ideia da cooperativa é expandir a usina solar e gerar até 2018 energia suficiente para abastecer uma cidade de até 20 mil habitantes. O mais interessante é que mesmo quem mora fora de Paragominas vai poder fazer parte do negócio. Onde for o domínio da concessionária, em todo o estado, ela pode ser transformada em crédito por cooperado. Então, se você mora, digamos, no Belém do Pará e você é cooperado, o seu crédito você vai abater normal na conta consumo. A gente só tem da cooperativa que informar a tua unidade consumidora para a concessionária.